Ué, mano, aí deu ruim pro outro também, mano. Aí. Caralho, cara, caçaram sua ideia, mó ventania, mano. Aí. Tá maluco, o cara vai cair dentro da nossa ferreira. O cara vai cair na nossa ferreira também, mais um, ó. Vai lá, pro galo, mano. Caralho, o cara vai cair em cima dos prédios, mano. Olha lá, mané. Aí, galera, um dos caras caiu aqui, mano. Aí, galera, um dos caras caiu aqui, mano.